aí plantou semana passada, isso. Uma, isso semana passada, aí olha a minha bola. Isso, não quebra no trabalho, não é mais criança. Isso, semana passada, aí planta. Isso, semana passada, aí planta. Isso, planta uma vez pra acertar o corpo, Thiago, não é mais criança, Thiago. Isso, bora, saltou, plantou. Isso, bora, Thiago. Bora, aí planta.